Fala galera, Leandro Kazan aqui e nesse vídeo eu vou explicar pra você três dedilhados sofisticados pra você impressionar no violão e começar a tocar alguma coisa diferente no violão. São três dedilhados que você tem que vai ter que trabalhar um pouquinho, eu vou ensinar passo a passo, vou mostrar os dedos. Você vai ter que treinar um pouquinho, eu vou mostrar também pra você por que são três dedilhados, porque eles servem pra substituir alguns ritmos que a gente faz nas músicas. Em vez de fazer aquele ritmo batido, a gente vai poder pegar esse ritmo e substituir eles por alguns dedilhados para ter um som diferente, ter um som mais sofisticado no violão. Eu vou mostrar cada um dos dedilhados, né? Vou mostrar, daí vou explicar, daí vou mostrar o outro, vou explicar como que ele se encaixa. O primeiro dedilhado que eu vou mostrar pra você é o dedilhado que tem um som de piano, tá? Por que com som de piano? Porque lá os pianistas, quando vão fazer um dedilhado basicão que, pra dar uma condução com a música, eles usam exatamente esse toque aqui, que é o que eu vou mostrar pra você, tá? Porque a gente tá treinando dedilhados, eu não vou ficar explicando aqui a mão esquerda. Eu vou falar o acorde que eu tô fazendo pra você conseguir treinar junto, tá? E depois você pode fazer outros acordes, sem problema nenhum. Mas eu não vou ficar explicando o acorde aqui, senão vai ficar muito tempo, né? Porque eu quero focar bastante na mão direita. Então, o primeiro dedilhado, esse dedilhado estilo piano, tá? Ele vai ser esse dedilhado aqui, ó. O que eu vou fazer aqui? Então, antes, toda a lógica do dedilhado é sempre assim, o polegar vai tocando sempre o baixo do acorde, então no caso do acorde Lá maior que eu tô tocando primeiro aqui, eu vou tocar aqui na quinta corda, o polegar, tá? E aí os meus três dedos vão tocar, o indicador vai tocar a terceira corda, o médio vai tocar a segunda corda e o anular vai tocar a primeira corda, o dedo anelar vai tocar a primeira corda, tá? Sempre vai ser essa lógica nos dedilhados, em todos os dedilhados que eu vou mostrar aqui, tá? Então, fazendo bem devagar, o que que vai acontecer? É isso aqui, ó. Tá, então explicando agora, eu tô tocando o polegar junto com os dois primeiros dedos, o dedo médio e anelar, né? E daí só o indicador sozinho, aí os dois juntos de novo, sempre vai tocar esses dois juntos nesse dedilhado. E daí quando tocar o indicador nessa quarta vez aqui, vai tocar o polegar, então ó. E daí vai repetir. Só que nesse segundo ciclo a gente não toca o polegar, então ficou isso aqui, ó. Então veja o polegar, ó, polegar, polegar, polegar de novo. Se fosse fazer sem o polegar, ficaria só isso aqui, ó, só esses dois dedos aqui, ó. Tá? Agora fazendo em outros acordes, estou fazendo uma sequência aqui, Lá, Ré maior, Fá sustenido menor e Mi. Então ficaria Lá, Ré. Ó, vejo que o meu polegar, daí o baixo do Ré na quarta corda, então tenho que colocar o polegar na quarta e faço no menor e Mi. Tá? Então esse é o dedilhado. Agora deixa eu te dar uma dica aqui, né? A primeira dica legal nesse dedilhado. Você não precisa fazer, você pode fazer a mesma ordem dos dedos, só que ao invés de tocar a terceira, a segunda e a primeira corda, você sobe os teus dedos uma vez e vai tocar aqui a quarta, a terceira e a segunda corda. Então, indicador na quarta, terceira, médio na terceira e anelar na segunda. Daí você não tá tocando a primeira corda, tá? O que que acontece? O som do teu violão vai ficar um pouco mais doce, um pouco mais grave e fica um pouco mais sutil. Eu gosto bastante desse som, ó. Se eu fizesse do jeito anterior, eu colocaria esses três dedos aqui embaixo, faria... Tá vendo que mais aberto e aqui tá mais sutil o som. E aí eu posso fazer isso nos outros acordes, no Mi maior, ó. Aí no Fá sustenido menor. E daí no Ré não vai dar pra fazer, porque no Ré o meu baixo tá na quarta corda. Então daí eu baixo todos os dedos aqui. Tá? Então tem várias aplicações que você pode fazer, mas a lógica é essa. Você treina essa lógica primeiro e depois você vai encaixando nos acordes, tá? Outra dica bem importante, quando usar esse dedilhado? Você consegue usar esse dedilhado toda vez que você usa aquele ritmo de batida mais lenta, tá? Por exemplo, aquele ritmo assim. Por quê? Porque quando numa música, quando você usa uma música que tem essa batida, é porque o BPM dela, a batida dela, a velocidade dela é um pouco mais lenta. E geralmente o pianista lá vai acompanhar desse jeito. Então você tá pegando a parte do tecladista, digamos assim, e trazendo pro violão, por isso que fica legal. Então toda música que você vê agora, pode pegar no teu repertório uma música que você toca com esse ritmo mais lento. E
você pode tentar substituir, pelo menos começa a fazer uns dedilhados pelo menos no verso, ou só no refrão, ou só na introdução, você pode começar a mesclar. A gente vai ter mais vídeos falando sobre isso, como usar os dedilhados e tudo mais, mas por enquanto, fica com esses treina esse dedilhado aqui pra você fazer. Agora o segundo dedilhado é quase que um ritmo, tá? E esse segundo dedilhado serve pra você substituir nas músicas que tem aquele ritmo mais rápido, que é esse aqui. Tá, então você pode tocar as músicas nesse ritmo aqui, né? 2, 3, 4. E o dedilhado que você pode usar para substituir esse aqui, ó. Então, ó, já tem uma técnica nova aí para você aprender, tá? Então, vamos lá. Vamos quebrar isso aqui. Não é muito difícil de fazer. De novo, a mesma lógica. Polegar tocando no baixo, tá? No baixo do acorde. E os três dedos tocando as três primeiras cordas. Indicador na terceira, média na segunda, anelar na primeira, tá? O que acontece? Eu tô tocando todas as vezes o polegar e os três dedos juntos, tá? A grande sacada desse ritmo aqui, desse dedilhado aqui, é você fazer a batida. Então essa batida é muito importante. Como que a gente faz essa batida? Eu toquei uma vez e aí tem, tá vendo essa marquinha pra você bater ali? O que é essa batida? O teu dedo polegar ele vai chegar aqui e vai dar uma leve batida nas cordas, na corda grave. Não precisa ser em todas as cordas aqui, tá? Só na corda grave aqui, ó, vai fazer esse estralo. E esse estralo é a mesma coisa que a gente tá imitando a caixa da bateria. Tum, ta, tum, tum, ta. Essa batida mais forte. Tum, ta, tum, tum, ta. Tum, ta, tum, tum, ta. Então, é essa batida aqui. Então, qual que é o toque? É você fazer um, batida, dois, tum, tum, batida. Um, ta, um, dois, ta. Um, ta, um, dois, ta. Mas tenta tocar junto comigo pra você pegar bem o tempo, porque não adianta fazer isso aqui. Não são duas batidas retinhas, tem que ter gingado na tua batida. Um, ta, tum, tum, ta, tum, ta, tum, tum, ta. Aqui eu tô fazendo um acorde de dó maior, tá? Quando eu toco, bato, daí meu polegar, no que eu bato, meu polegar já se posiciona aqui de novo pra já fazer a batida de novo, pra tocar a quinta corda de novo, tá? Então, ó, deixa eu fazer uma sequência aqui. Dó, Sol, Lá menor e Fá maior, tá? Então, ó, Dó. Aí, Sol, ó, tá vendo que o meu polegar veio no baixo aqui, né? Sol. Lá menor, baixo na quinta corda e Fá, baixo na sexta corda, tá? Se você não sabe bem essa parte dos baixos ou tudo mais, ou fica um pouquinho confuso, veja que aqui embaixo tem um material que é o manual do violão básico, tá? Que explica alguns desses assuntos sobre acordes que é importante você saber, e tem vários outros assuntos também, e esse material é de graça, você pode clicar ali e só baixar pra você estudar, tá? Beleza? Então é isso aqui, tá? E aí, tô substituindo, né, essa música... Essa é a grande dica para você usar nesse ritmo mais rápido. E vamos ver o dedilhado 3 agora. A grande sacada do dedilhado 3 é que ele é um dedilhado que vem mais ou menos do violão fingerstyle. Então ele acaba sendo muito característico do violão. Ele deixa o som do violão muito sofisticado, tá? Quando você toca esse dedilhado, você tem a certeza, assim, consegue identificar claramente que é uma música feita para violão. Você pode pegar músicas que são acústicas mesmo e fazer esse dedilhado para ficar legal, ou você pode também pegar músicas que não tem um violão presente lá dentro do teu repertório e tudo mais e transformar elas numa versão acústica. E a grande sacada desse dedilhado é que o polegar vai ficar sempre tocando, então ele dá um embalo bem gostoso no ritmo ali, tá? Olha só como é que vai ficar. Se eu tocar esse ritmo aqui no acorde de Sol maior, esse dedilhado vai ficar esse aqui, ó. Então eu fiz uns acordes Sol, C9, Mi menor e Ré, tá? E depois eu vou até mostrar uns desdobramentos que você pode fazer, tá? A grande sacada desse dedilhado é você pegar bem a ordem dos dedos e pegar uma fluência, deixar o polegar sempre fluindo aqui, tá? Então o dedilhado vai ser isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Então eu toquei o anelar e o polegar junto, né? Indicador médio e daí polegar, ó. Tá? Indicador médio, polegar. E aí eu termino com anelar, média no indicador. Tá, polegar. Os dois juntos, indicador médio, polegar e fecha. Anelar médio, né? Essa voltinha, médio, anelar médio e indicador. Tá? E aí sempre respeitando o baixo. Eu tô fazendo um C9 aqui, ó. Você pode fazer um C mesmo. Mi menor, baixo na sexta corda.
E Ré baixa na quarta corda. E uma grande sacada que você pode usar aqui, que eu não vou explicar nesse vídeo, que são acordes abertos. Os acordes abertos é quando eu faço acordes aqui com cordas soltas, mas que eles são mais no meio do braço, daí eu começo a ter umas sonoridades diferentes, tipo isso aqui, ó. Se você quiser aprender esses acordes abertos, tem um vídeo aqui no canal que eu deixei o link na descrição, aqui no card também, para você ver que são acordes, né, simples e muito bonitos para você tocar. São os acordes abertos, são bem facinhos de tocar e você vai conseguir ver uma alternativa diferente para fazer esses acordes aí. Então a grande dica desse dedilhado aqui é você pegar essa fluência, treinar bem devagarinho. E aí depois você pode fazer mais rápido. Veja que fica bem violão. Ok? Então é treinar esse dedilhado aí. Essa é só a ponta do iceberg, tá? Então eu quero que você treine esse dedilhado. Você vai ver que logo eu já vou fazer. Vai ter outros vídeos aqui no canal falando como pegar esses dedilhados e aplicar também de maneiras diferentes, aplicar nas músicas e tudo mais. Então vai ter vários vídeos ainda sobre esse assunto. Primeiro passo, eu quero que você pegue esses dedilhados e comece a praticar eles para treinar os seus dedilhados e também para você conseguir tentar ali, ou num ritmo rápido, num ritmo lento, ou uma música fazer de, né, que tenha uma pegada mais de violão, para você começar a usar esses dedilhados aí. Se você gostou da aula, deixa um like, deixa nos comentários qual dedilhado você mais gostou também, e eu vejo você nos próximos vídeos aqui no canal. Sempre vai ter vídeo de violão, de violão fingerstyle, de músicas em geral aqui no canal, ok? Então um grande abraço, eu vejo você nos próximos vídeos, até mais!